drops are falling on my head. And just like the guy's feet are too big for his bed, nothing seems to fit. And those raindrops are falling on my head and they keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. He's sleeping on the job. And those raindrops are falling on my head and they keep falling. Oi, galera do programa Funk Tu, estamos aqui direto da Padaria Colonial, onde tá rolando um happy hour, né? O qual o proprietário, né, os dois proprietários que estão à frente aqui, o Pedro, né, e a sua esposa, a Lá, eu chamo ela de Lala, né, tá rolando aqui comidas de boteco. Pois é, rolou hoje, rolou ontem, hoje é uma sexta-feira, ontem é quinta, e ele fez isso aí pra, né, pra quem não conhece aqui essa padaria, que tem um clima muito gostoso, aqui dentro é gostoso, vim e conhecer. Né? Pois é, foi um grande barato, né, esse evento que ele fez. E eu quero saber o seguinte aí, ô gente, dá licença. Você só fala, mulher. Aqui, aqui. Tá bom o negócio aí, tá bom? Tá bom? Tá bom? Ó, quem aqui, ó. Aqui, ó. Quem gostou, grita. Agora vamos comer um bocadinho e já volta. Confira o flash. There's one thing I know. The blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head. But that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Cry is not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Bom, gente, estamos aqui então na Padaria Colonial, nesse dia gostoso, nesse encontro gostoso. Eu encontrei um fã, olha que lindo, como é que você chama? Tetiti. Patrick? Tetiti. Como é que é, mamãe? Vem cá, não tô entendendo, mamãe, vem cá. Eu sei que ele é meu fã, me viu, me abraçou gostoso, né? Me beijou gostoso, eu adorei isso, viu? Como é que é o nome dele? Eu não entendi. David. Vem cá, vem cá. Como é que você chama? Lourdes. Que carinho gostoso, eu tava sentada assim, ele veio, me agarrou, me beijou gostoso, Lourdes. É, ele é carinhoso. Ele assistiu o meu programa? Todos os dias. Quantos anos que ele tem? 21. 21 quer casar comigo? Não. Não quer casar comigo? Mas eu... Quer ou não quer? Fala que você viu na Marcha de Jesus, você ficou gritando lá. Você gritou meu nome? Sim. É? Você gosta de mim? Ô, Patrícia. Oi. Eu quero conhecer Patati Patatá. Você quer conhecer Patati Patatá? É. E eles estiveram aí, né, mãe? Ah, ele foi? Ah, bom, agora tem que esperar eles virem de novo, né, David? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. É, ó, gente, palma, gente. Que fofo, né? É muito carinho, né, gente? Tem coisa mais gostosa? Coisa honesta, sincera, né? Maravilhoso, adorei. Danada aqui no dia de hoje. E eu quero perguntar aqui para alguma das convidadas, né? Um parecer aí sobre esse ambiente aqui da Colonial, esse encontro, né? Essa tarde gostosa. Aqui com a minha amiga Edna Figueiredo. E aí, Edna, tudo bem? Tudo bem, Patrícia? Tudo bem com todo mundo? Aqui nós estamos num momento maravilhoso, cheio de alegria, um espaço gostoso, um happy hour maravilhoso. E também, para quem gosta
da iguaria Bolinho de Bacalhau, aqui com certeza vai encontrar o melhor. Um beijo para todo mundo, parabéns Pedro e sua esposa, um ambiente super agradável. Aqui também, presente, né, nesse dia, a querida amiga Maria Luísa Leon, leia-se Colégio Cristão, né, Mogi das Cruzes, leia Smart, né, aquele flat gostoso que tem ali no centro de Mogi. Para mim, até em matéria de espaço físico, não tem para ninguém, o flat dela é enorme, gostoso, num ponto maravilhoso, bem no centro. Quero que você também fale um pouquinho, deixa aí sua mensagem pro Pedro, né, desejando boa sorte, que a padaria tá aqui, acho que tem uns 4 meses, 5 no máximo, é bebezinho ainda, né, Maria Luísa? O Pedro tá de parabéns, a Colonial Padaria é um lugar agradável, é um lugar de... A comida é muito gostosa, o ambiente é muito tranquilo e fica num ponto estratégico, porque fica bem numa esquina. Então, dá para você vir com seus amigos e fazer um encontro. É agradável demais estar aqui. Nós já saboreamos iguarias aqui, que só aqui que tem. O famoso croquete de carne seca. Venha que você não vai se arrepender. E o bolinho de bacalhau? Ai, delícia! Muito bom! É português legítimo. Português com certeza. Com certeza. Aqui também, olha, a Sandra Viana. Sandra Viana também, primeira vez que vem aqui na padaria? É, primeira vez aqui na padaria e já está de parabéns pela preservação do conteúdo histórico ali fora, né? Tá lindo. Quem não conhece essa cantora, eu vou falar pro Pedro para contratar ela para vir cantar aqui na padoca, hein? Seria legal, hein? Um Help Hour com uma MPB ao vivo, bom, bom demais. Legal você ter vindo. Legal, tá muito bonito. Beijo. Encontro na padaria do Pedro, muito boa essa padaria, vem conhecer. Parabéns, Pedro e Laurinda, vocês estão de parabéns mesmo, um sucesso, salgado, tudo de bom. Olha, eu pedi aqui o hambúrguer com duas carnes, magnífico. É um prato completo com batata frita, um hambúrguer grande. Eu comi, nossa, é tão grande que eu até deixei um pedaço. Eu também comendo aqui o panetone. Que é a mesma receita da Valduque, com preço super mais acessível. E você pode escolher se você quer um panetone sem frutas, com frutas ou mesmo só com uva passa. Olha, eu vou falar uma coisa. Dá um look aqui, faz favor. Olha o creme. Presta atenção nisso aqui, ó. Olha que delícia. Fala agora, fala. É uma delícia as coisas. Um bolinho de bacalhau é um sonho, todo salgadinho dele. Gente, venha ver isso, pelo amor de... detalhe, ele aceita encomenda, tá? Você liga um dia antes que ele aceita encomenda e é um sonho. Tudo que ele faz é muito bom. Se não for bom, vocês ligam pro programa da Patrícia e reclama com ela que ela mete a boca aqui. Gente, nós vamos falar aqui com o Pedro, né? Não podemos deixar de falar com ele aqui. Grande Pedro! Oi. Vamos lá, eu sei que você está trabalhando agitado, que aqui está muito cheio, lotadérrimo, mas fala um pouquinho, né, desse evento, que é o primeiro, espero ser o primeiro entre tantos outros, né? Não, mas é a primeira vez que você faz agora. Eu faço a degustação, né? Agora que vai ter todos os dias. Você que está lá na tua casa, quer vir comer coisas de boteco, vem para cá. A partir colonial. De que horas? A partir das 5 horas. Quais os dias? Todos os dias? Todos os dias. Segunda a quando? De segunda a segunda.
além do almoço, que você continua, né, de segunda a segunda. Isso, de segunda a segunda. O almoço começa às 11 e termina às 10 da noite, todos os dias. E agora, coisas de boteco. E os pãezinhos quentinhos, sai que horas? Cada meia e meia hora. Meia e meia hora nós tiramos o pãozinho quente, leva pãozinho quente para sua casa. Temos diversos tipos de bolo, de doce, como foi agora apresentado aí o bolo, você viu? É, o que ele falou e que realmente não é brincadeira, o teu panetone, cara, aquele dia eu comi aqui, molhadinho que nem do Balduco. Ele falou, nisso meu tá aí que você fez, né? E nós temos o diferencial. Você quer panetone sem fruta, nós fazemos sem fruta. Você quer com fruta, nós fazemos com fruta. Você quer com passa, nós fazemos só com passa. O garoto ali já fez tua propaganda. Ele já fez a propaganda? Falou do panetone teu. É, porque a gente faz o diferencial, né? Você quer salgado, agora eu vou ter o panetone salgado também. Olha, gente, a comida aqui é uma delícia. R$8, é R$8? Nove. R$9. Você come bem. Cada dia você tem uma opção muito barata. E olha, sempre assim, lotado. E aqui é em frente, é perto aqui no centro, bem em frente aqui à Praça Oswaldo Cruz, na esquina com a Rua Brás Cubas e a Barão de Jaceguai. Uma delícia. Você tá de parabéns, Pedro, tá, viu? Porque já é tão bebê e já tá fazendo tanto sucesso. Graças a Deus, né? Você viu o povo aí, tá gostando? Só alegria, né? Só alegria. Tá aí, obrigada, parabéns. Vamos falar, vamos gravar que aí. Oh, gente, o banheiro é uma graça, é um luxo, cor de rosa, uma coisa mais linda, chique. Ô, gente, quem olha fora não percebe, mas hoje é a primeira vez que eu tô vindo aqui, eu tô adorando. Dentro é a coisa mais gostosa, vocês chamam os amigos pra tomar um chope. Sabe assim, um happy hour gostoso. Ai, tudo, ó, coisa de é comida de boteco. É coisa de, ó, parabéns. Vamos terminar o programa com um beijo sanduíche nele? Vamos. Vamos falar pra Laurinda não ficar com ciúme. É, claro que não vai ficar com ciúme. Laurinda, não fica com ciúme que a gente te ama, tá? É isso aí, Padaria Colonial bombando em Mogi das Cruzes. É isso aí.